Sejam bem-vindos mais uma edição de Médio Tejo em Revista, sempre na companhia dos deputados Duarte Marques e Hugo Costa, eleitos para a Assembleia da República pelo distrito de Santarém. Vamos seguir na sua companhia durante os próximos 50 minutos, mais coisa, menos coisa, sendo que para além das frequências 98 e 92 FM, também pode assistir a esta entrevista em formato vídeo através do site radiowarts.pt. No regresso do Médio Tejo em Revista há 15 dias, a pandemia acabou por marcar-se o programa e é inevitável também que irá fazê-lo nesta edição, mais ainda quando se soube que os Conselhos de Beneventes, Chamusca, Constância, Cartaxo, Rio Maior, Sardual e Santarém fazem parte dos 121 territórios sujeitos a medidas mais restritivas como forma de evitar a propagação da pandemia que atualmente atravessamos. Na última edição, a começou Eduardo Marques, hoje começa Hugo Costa. Saúdo então, Hugo Costa, bem-vindo. Começo então por me perguntar, e tendo em consideração a inclusão destes Conselhos do Distrito de Santarém, neste conjunto de territórios agora sujeitos a medidas mais restritivas, o que é que o dia-a-dia -dia dos habitantes destes Conselhos, em que é que o dia-a-dia -dia se vai transformar? Cumprimentar o Feliciano, os nossos ouvintes, a Roberto, o Duarte, e dizer que, independentemente dos habitantes do Distrito de Santé, em Portugal, estamos a atravessar uma, uma dificuldade que, na sociedade, em geral, em que é preciso todos juntos combatermos esta, esta pandemia com regras e cumprimento de regras. E eu apelo, em primeiro lugar, a que, independentemente. Um, estarmos ou não em conselhos uh, que estejam nesse grupo que quer é revista cada 15 dias e não é pelo facto de um conselho não estar no momento que passado 15 dias não possa estar que se cumpra as regras, independentemente de um, estarem ou não nesses conselhos. Esses conselhos têm um, uh, esses conselhos que foram indicados, o a Sardubal, Cartaxo, Santarém, Rio Maior, Chamusca, caem dentro dos critérios. Mas outros não caem e podem cair daqui a 15 dias. Ou seja, eu acho que o mais importante é toda a gente cumprir as regras, independentemente desses locais. Obviamente que esses, esses conselhos têm um conjunto de, de obrigações, nomeadamente o encerramento do comércio às, às 22 horas. O encerramento do, dos restaurantes uh, e cafés, uh, dos restaurantes às 22h30. Uh, a questão dos mercados, que teve uma, inicialmente, dos mercados de levante, uma, houve uma medida que foi e bem uh, aclarada barra corrigida para ser competência das câmaras municipais uhum. garantir se existem ou não condições para proceder aos mercados de levante. Para cima, a mim, uma medida inicialmente algo desproporcional porque não vejo onde é que é mais inseguro, por exemplo, o um mercado ao ar livre de compra de legumes e de fruta do que, por exemplo, ir a um supermercado. Eu pessoalmente não vejo, até pelo contrário, até acho que pode ser mais seguro e bem a medida agora parece -me de bom senso, obviamente garantindo todos os critérios que a Direção-Geral Sul tem colocar. Eu diria que estamos num momento em que é muito provável a declaração do novo estado de de emergência e que uh, temos todos cumprir as regras independentemente de estarmos ou não num desses conselhos. Uh, o Senhor. Eu, eu a semana pergunto, a semana passada ou há 15 dias o Costa perguntava se uh, seria expectável que por exemplo no Natal houvesse esse conjunto de restrições. Na altura ambos responderam uh, que estas se... restrições podem chegar perfeitamente ao Natal. Temos a falar a pergunta concreta que o Feliciano uh. colocou é se Uh, e um, restrições como não poder mudar de conselho, transitar entre conselhos não é o que está em causa neste hum. momento uh, não me choque estas restrições no, como estão aqui no período de Natal. Mas já perante aquilo que agora vivemos e tendo em consideração julgo, a perspectiva. Eu julgo que existem vários cenários em cima da mesa, alguns deles até foram florados pela pela, pela imprensa, nomeadamente um confinamento entre 1 e 15 hum, de dezembro. Para salvaguardar o Natal. Para salvaguardar o Natal. A mim pessoalmente não me parecia uma má ideia, confinamento geral entre 1 e 15 de dezembro, mas isso são questões mais técnicas e de saúde que devem ser respondidas. E volto a dizer, espero mesmo que o Natal, pela carga simbólica que tem. Pela carga também de importância para as famílias, não esteja em causa. Agora, obviamente, o Natal vai ter que ser feito de forma diferente, mas isso a gente percebeu. Não podemos fazer o como fazíamos nos outros anos, temos que estar mais restritos àquele que é o um núcleo de base familiar. Mas certamente acredito que o Natal possa possa ser feito e possa ser realizado com a das famílias portuguesas e também da nossa região. Sobre o, sobre os conceitos estarem ou não, eu acho que o importante é as pessoas cumprirem as regras. Estamos numa rádio que está sediada em tomar, não é por tomar, não é por tomar não estar que as pessoas não têm que cumprir todos os critérios. Basta um surdo com alguma dimensão para rapidamente daqui, conselho, dias, daqui a 15 dias o Conselho está, por isso um importante é as regras serem cumpridas. Os conselhos estejam ou não nesses critérios, são critérios da Direção Geral de Saúde. Não vou discutir se houve algumas discussões se aquele Conselho devia estar ou Conselho não devia estar. Existem assim, aqueles conselhos que estão. Que devem com têm aquelas regras mais apertadas, mas toda a gente poder cumprir as regras seja desses conselhos uhum. ou não, eu acho que é o que é o importante e o mais, e o mais razoável. Uhum. Não, esque, não esquecendo que é importante não fechar a economia de vez, porque hum, a situação económica já é muito complicada se o pequeno comércio, se a pequena restauração, se os pequenos restaurantes, os pequenos, os cafés de, de bairro uh, fecharem Uh, será muito complicado e como estamos assistindo a países europeus em que os encerramentos já da restauração e dos cafés e da, do, do comércio não essencial já é uma realidade eu acho que aí temos grandes problemas económicos e sociais e temos que evitar também tudo o custo essa situação. Eduardo uhum. Marques bem-vindo. A propósito aqui dos dos critérios de que o Costa uh, falava, foi aqui estabelecida uma equação de 240 infecções por cada uh, 100 mil habitantes. Uh, nós olhamos para para este mapa, uh, este mapa dos concelhos uh, que agora uh, têm mais restrições. Vemos por exemplo uh, que no Médio Tejo o Sardual e Constância são os dois concelhos com o menor número de casos ativos. Depois vemos que o entroncamento e abrantes, por exemplo, o entroncamento que, segundo esta mesma equação, deveria constar deste, deste grupo. Mas, mais do que rever critérios, a minha questão era a seguinte. A mensagem por parte da DGS, neste caso, tem passado de forma mais elucidativa que as pessoas necessitavam de ouvir. Boa noite a todos. Hum... Esta é uma situação muito preocupante, como toda a gente já percebeu. Eu não sou especialista, não sou epidemiologista, não sou médico, não sou especialista em saúde pública. Cumpre-nos a nós dar condições aos dirigentes da saúde para poderem atuar e, sobretudo, cumprir aquilo que é a sua missão, que é criar condições para que todos protejam melhor e evitem o contágio e, sobretudo, contagiar-nos a nós próprios e aos outros. Começando pela resposta à, à, à sua pergunta, e na dias esta, esta conversa nós tivemos a todos, já não sei em que circunstância que foi, entre os deputados de Santarém. Uh, aliás, foi ontem, durante a reunião com a Câmara de Santarém, por causa de outra história, uh, e alguém falava precisamente desse facto, e eu creio que o Hugo ou o Isaura ou, Isauro, ou um, alguém usou o um exemplo do hidrocamento precisamente para explicar que o facto está fora, é porque é uma questão muito localizada num, numa, unidade, numa unidade, e, portanto, está circunscrito àquela unidade de acolhimento de, de idosos e que, não está espalhado na, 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 na comunidade. Mas o Sardual e a Constância também. Por mas, exemplo. por exemplo, mas essa pode ser a razão. Também imagino que há um critério de proximidade a outros conselhos com grande dimensão. Um, eu não quero interferir. Se eu não ouvi os presidentes de Câmara ou, ou sequer as pessoas dessas terras a contestarem essa situação. presidente da Câmara Sardual não contestou, dando condição. É isso. Não é que não ouvi. Não o presidente Comissão Se, não se tivesse contestado e não o presidente da Comissão Distrital de Proteção Civil. Uh, o que eu diria é que neste caso o mais relevante é que sempre temos que pensar que hoje são aquelas e amanhã poderão ser todas ou outras uh, e se calhar há aqui uma atenção maior a estes conselhos porque tinham que começar por algum lado porque na verdade um, são conselhos que há muito, há muito movimento pendular o Conselho de Maçã, Abrantes e o Sardual eles rodam muito, como se calhar aqui entre Torres Novas e o Entroncamento, ou Tomar e, e Torres Novas, há muita circulação e é normal que estas redes não fiquem localizadas num só conselho e há funcionários dos lares, das escolas, há estudantes, pessoas que, que, que trabalham e vivem nesta realidade, e eu diria que o cuidado que há a ter é pensarmos que cada um de nós pode estar a contagiar a outra pessoa a, e levar o vírus para o outro lado. O que importa aqui é criar condições para que as pessoas possam ser também tratadas, possam receber os cuidados que precisam, e sobretudo, uma coisa que me deve deixar orgulhoso, e acho que a todos, é, nas várias conversas que temos tido, se calhar o Hugo mais até com o Governo. É perceber que o Distrito de Santarém é um exemplo. tem sido um exemplo de cooperação entre autarcas, a estrutura da proteção civil, eu já disse, acho que existe aqui o próprio site Estado que ficou responsável por esta área, como nos dizem, o governador civil em, em funções neste momento, ficou muito impressionado com a capacidade de trabalho, de planeamento da própria estrutura de proteção civil do Distrito de Santarém. E, infelizmente, é um caso único ou pouco repetível. Porque de facto aqui trabalha-se muito bem no planeamento. E eu acho que o que tem falhado aqui em Portugal na resposta a esta crise é precisamente a falta de planeamento. Porque infelizmente eu não contesto as medidas que o governo aprovou esta semana. Há uma ou outra que nós discordamos. Há coisas que, falo, que parecem não fazer sentido. Sei lá, por exemplo, seis pessoas podem jantar num restaurante ou almoçar, mas só cinco é que podem jantar numa casa de família. Quer dizer, eu, por exemplo, não posso jantar em casa dos meus sogros, porque somos seis mas podemos ir almoçar a um restaurante dos seis, não há problema nenhum. Há aqui coisas que são complicadas de entender. Mas, por outro lado, também se percebe que há aqui uma tentativa de criar regras e muitas exceções, muitas válvulas de escape, para que a economia não vá outra vez ao charco, como já foi. Porque não aguentamos mais outra vez. Esta crise é impensável ainda, agravá lá ainda mais ainda é pior. Agora, pois há coisas que não nos fazem sentido, que é aqui a grande crítica que eu faço, é... Eu sempre achei, quando começou a primeira vaga, que o Governo tinha um plano de baixo de uma gaveta para este tipo de coisas. É normal, há planeamentos que são feitos, há gente que deve ser paga para estar a pensar, para nunca ser precisa. Mas eu já pensava que havia um plano na gaveta. Eu fiquei surpreendido quando percebi que andavam a contar ventiladores. já disse isto aqui uma vez. Agora, fiquei surpreendido pela falta de planeamento que havia. Mas volta a ficar, porque agora já não é falta de planeamento, agora já é negligência. Eu custa-me aceitar, por exemplo, que a senhora Ministra da Saúde diga no Parlamento. Que já por exemplo, acordos com os privados para, para, para melhorar a oferta e a resposta àqueles casos que ficam por tratar. Uh, e eu achava que já haveria na primeira vaga. Afinal, no dia a seguir, veio o presidente da ARS de Belo dizer que os privados recusaram a aceitar as pessoas. Primeiro desmente a ministra, porque a ministra dizia que já havia acordos feitos. Portanto, ou, ministro, ou a ministra é Aldrabona, ou é o presidente da ARS. Ou então é apenas uma manobra de contra-informação, porque também já sabemos que é mentira. Não há acordo assinado, porque o governo não tratou disso. Mas também nunca ninguém recusou nada, aliás, é claro que ninguém recusou. pois o Governo aparece com uma resistência civil. Eu estou-me a burrifar se o sistema é público, se é privado nesta fase. Nós, quando temos, recurso, por exemplo, há falta de recursos médicos? Há e não há. Há no público. E, portanto, como a resposta a um, a necessidade aumenta, quer para tratar pessoas com a Covid, quer os outros, o que se tem que fazer é juntar numa plataforma a gestão de tudo isto e há pessoas que vão ter que ir para o privado, vão ter que, vão ter que ir para o público e têm que colaborar. Agora, parece-me absurdo esta guerra, que é ideológica, que é preconceituosa e, sobretudo, é irresponsável. Porque se nós temos recursos disponíveis, temos que os usar. Há aqui um hospital da misericórdia, há aqui um hospital privado, há que ajudar o público. Eu dou um exemplo. Hoje em dia, por exemplo, na Material da Alfredo da Costa, tratam-se praticamente com alguma à vontade, eu falo isso por experiência até pessoal, os casos mais difíceis. E quando está tudo bem, é pá, desamparem a loja, vão para o privado, se estiverem seguro, nós estamos aqui é para tratar dos casos difíceis. E no caso concreto da pandemia. A mim o que me chateia é esta, este jogo de contra-informação que é irresponsável. Basta de contra-informação. A senhora ministra mente no Parlamento, a seguir manda alguém dizer que eles não querem aceitar. Isto é uma pegada, porque eles já disseram em público que aceitam. Agora, não pode ser é como diz a doutora Ana Gomes, que é uma resissão civil e parece que os hospitais públicos trabalham, as pessoas recebem salário, e no privado trabalham de borla. Isto hoje em dia é fácil de calcular o valor que se paga. Porque, aliás, o, o, o Serviço Nacional de Saúde hoje em dia... Já paga, como nunca pagou, atenção, apesar de haver aqui este preconceito, nunca pagou tanto aos hospitais privados para tratar doentes do público. Isto cresceu assim desde 2015. Porquê? Por causa das 35 horas também. Começaram a falhar prazos e a falhar tempos e as pessoas puderam recorrer mais ao privado e acabou por funcionar assim. Ou seja, isto está tabulado, não é, não é difícil arranjar o um rendimento. Aliás, o presidente dos hospitais privados é um ex de Estado do Partido Socialista. Ou seja, há aqui uma guerra ideológica quando nos devíamos estar a concentrar numa guerra para combater a porcaria do vírus. E nós, no que ir no médio teste, estamos um bocadinho mais à vontade, porque até os hospitais que existem, com os problemas todos que têm, têm dimensão para, até para dar a resposta, até para ajudar outras regiões do país. Aliás. É digno de registro que isto já acontece há muitos anos. Como há pessoas que vão daqui para os hospitais para Lisboa, agora é os de Lisboa que vêm para cá porque nós temos mais espaço. E este tipo de gestão é fácil de fazer quando está, quando está planeada. Por isso é que eu digo que mexer à negligência quando chegamos a esta fase e continuamos a correr atrás do prejuízo, como foi no. no em eu em Fora críticas porque achava que Portugal devia ter reagido mais cedo. Até porque já vimos aqui à volta toda a gente com problemas problema às costas. Devia chegar a Portugal, era só uma questão de tempo. Mas fomos surpreendidos, aí há uma tolerância, porque, pronto, porque sim. Agora, o que fica a sensação, eu, isto aqui é muito sincero, é que quer na área da saúde, ok, já há mais médicos, já há mais enfermeiros, agora já há o equipamento, não temos que andar a comprar máscaras e ventiladores à pressa. Essa parte correu bem, mas foi a necessidade. E o português improvisa bem, e a ministra improvisa bem. Temos e, capacidade de resposta neste momento. A nível não tens de... capacidade de resposta de material, não tens é nos hospitais. que as pessoas esquecem -se. e é isso é que me chateia. Ontem assistimos ao dia de luto pelos mortos do Covid. É uma obra de propaganda inenarrável. Eu sei que é difícil ser contra um dia de luto, mas e há quem pediu desculpa àqueles 7 mil que morreram sem Covid a mais do que nos anos anteriores? E é isto que, eu não estou, que as pessoas não estão a perceber. Nós temos que dar a resposta ao Covid, sim. A resposta ao Covid médico, nos hospitais não tem ficado ninguém de fora dos hospitais, é verdade. E essa parte foi uma aposta que se fez. Mas todos os médicos das várias áreas alertam: cuidado, e aqueles outros que morreram de outras coisas que deixaram de ter consultas? E é aqui é aquilo de que há negligência. Porquê? Porque nós tampouco, o nosso preconceito de algumas pessoas está a impedir que haja uma resposta clara para isto. Nós, o que é que vale ter muitos, muitas carcaças em, em Braga se as pessoas passam fome em é Beja O pão existe, mas tem que, chegar, tem que ser distribuído de forma a que possamos ter uma resposta. E deixar nos tanta contra-informação e tanta propaganda, até porque os partidos políticos alguma trégua ao governo em algumas matérias. Nós podemos estar aqui a levantar muita questão do ponto de vista constitucional e jurídico, a questionar onde é que se comprou isto esqueçam isso vamos a dar a resposta agora sem preconceitos e isso é que me chateia porque aliás o, tendo um primeiro ministro que não é uma pessoa não é um, um esquerdista da primeira linha é alguém que usa os seus galardões de esquerda para algumas coisas mas não é uma pessoa que tenha um preconceito com o hospital privado com, com, com a medicina privada e depois temos uma ministra que parece que até que nem tem um passado não é um passado e o passado até é que contradiz um bocadinho mas vejo aqui com preconceito e com uma, uma, um sistema de contra-informação que é disparatado. O próprio Ministério de Estado, da, da Saúde, António Salles, que é uma pessoa com muito respeito, trabalha no público e no privado sem problema nenhum. Agora que tá são ministros. trabalhou. Claro, claro, agora, coitado, agora trabalha <laughs> em todo lado. Agora não lhe desejo. Eu, dizia: aparece em casa todos os dias. Mas lá está. Tá, trabalha no público e no privado. Mesmo. Qual é, que é o problema? Agora que são governantes, já têm preconceitos. Isto é um bocadinho disparatado e não faz sentido nesta fase. E, e por isso é que eu digo que a história da Requisição civil nos hospitais privados é uma, é uma palermice porque uma regressão civil é para quem não quer trabalhar ou para quem não quer colaborar porque se é para ser de borda também são disparados porque ainda por cima as pessoas lá também não são escravos não é? e eu acho isso tudo um bocadinho, um bocadinho desnecessário como desnecessária alguma propaganda que se faz sem, sem, sem justiça Ainda há pouco focámos aqui os nomes de Miguel Borges e, e, e Sérgio Oliveira, e a Hertz falou efetivamente com os dois, e ambos concordaram com, com a inclusão dos respectivos Conselhos neste grupo restrito. Aliás, até sublinharam que seria uma maneira de fazer com que a população. Ficasse mais, mais alerta, tinha que fazer esta, esta ressalva. O Eduardo o Marques falava aqui nestas, nestas guerras e no facto de, dos partidos estarem aqui a acompanhar aquilo que o, que o governo quer colocar em prática. A minha questão era a seguinte: o poder político. Está a transmitir à população a necessária uh, união, tranquilidade numa altura destas? Uh, há, há aqui união uh, entre uh, o governo e os partidos que o rodeiam? Bem, várias, várias questões uh, sobre, sobre isso. Em primeiro lugar, a questão da pandemia do Covid-19 é uma, em toda a Europa, em todo o mundo, uma dificuldade para, para os governos. Para, um, para os serviços de saúde, para os sistemas de saúde. Isso é global, ou seja, nós nunca chegámos, felizmente, por enquanto, aquele ponto que aconteceu em Itália e em Espanha, a escolher quem é que tinha que ser tratado. Hoje, na segunda vaga, que seria sempre uh, com uma dimensão superior à primeira, que a, a história das pandemias assim o demonstra, pelo menos se o comportamento estatístico fosse o normal. Hoje temos mais infraestruturas, mais capacidade de resposta, mais médicos, mais enfermeiros, mais profissionais de saúde. Eu pessoalmente não tenho qualquer tipo de preconceito ideológico quando o Serviço Nacional de Saúde tem que, para responder a algumas necessidades, solicitar ao privado. Também reconheço que tem de ser pago, não percebo algum, até alguma batalha que possa existir. Eu sou um grande defensor do Serviço Nacional de Saúde. O Serviço Nacional de Saúde em Portugal. Com todos os defeitos que possa ter, é um dos melhores serviços nacionais de saúde da Europa. Dá resposta igual a todos os cidadãos, tenham ou não seguros de saúde, tenham ou não capacidade financeira, e isso é um valor muito importante. isso sei que aqui que o Eduardo concorda comigo desse ponto de vista, que o valor que todas as pessoas, independentemente da sua situação económica, terem resposta na saúde é muito importante. Obviamente que neste contexto, pode ser e é de salutar. Também que a resposta seja global. É natural também a existência de desgrimir de argumentos até entre o público e o privado. Julgo que o trabalho do Ministério da Saúde é um trabalho difícil neste contexto. Acho que ninguém inveja, inveja ninguém que seja Ministro da Saúde em qualquer país neste momento. Neste momento. Também as funções de Secretário de Estado. Os hospitais privados fazem também o seu, o, seu, o, seu, o, seu, o seu papel. Eu estou à vontade que até sou amigo de, do presidente do, dos hospitais dos hospitais privados, Dr. Oscar Gaspar. Mas isso, ele também faz o trabalho dele, faz, a, faz a, o papel dele a defender a sua corporação. O Estado também faz o seu papel, mas eu julgo que é positivo existir essa interligação. Em relação a, a Feliciano, qualquer questão em concreto. Uh, uh, se há aqui um, se passa uma mensagem de, de união de tranquilidade do poder político okay. esta era esta a nota também do que estava aqui a colocar em relação à união a pandemia não suspende a democracia não estamos mal seria se tivéssemos se vivêssemos num sistema em que os, os cidadãos não pudessem criticar as decisões do governo os partidos da oposição não os pudessem criticar mas julgo que na maioria dos temas em relação ao, à resposta à pandemia tem existido dos partidos, e aqui sublinhar também do maior partido da oposição, a responsabilidade de acompanhar essas medidas uh, em, em relação à resposta necessária à pandemia. Obviamente que é natural a existência de disputa política, e é salutar que ela exista, é salutar que o Partido Social Democrata tenha críticas uh, à, à postura do governo, ao orçamento do Estado, e é natural que o seja, porque. Só em ditadura é que não existem alternativas. Eu julgo que isso é muito sublinhado. Até existe, existe, existe. alternativas. Não, que é democracia, a democracia, claro. Ou seja, seja, a ditadura à baixo, uh, é sempre uma boa alternativa. É sempre uma boa alternativa. Por isso eu aí acho que é natural o PSD apresentar alternativas. Acho que é natural o CDS apresentar alternativas. Acho que é natural o PCP podendo acompanhar, o, e o Bloco podendo acompanhar o Governo em algumas matérias, também não acompanhar em outras. Obviamente nesta matéria do orçamento do Estado até que houve, existiu houve aqui algum combate entre o PS e o Bloco de Esquerda. Eu sou daqueles que acreditam que o Bloco voltará uh, também uh, a viabilizar uh, documentos do Partido Socialista e é natural que o que aconteça no futuro. Por isso, mas isso é da democracia, é das regras da democracia. Mas julgo que nestes meses, nas grandes decisões, nas decisões que foram importantes, por exemplo, ainda agora recentemente em relação ao estado de emergência, o líder do PSD disse que não obstacularizia, não ia obstacularizar o Estado de emergência. Nunca houve uma medida que o Governo quisesse colocar uh, de grande impacto em que os, o maior partido da oposição dissesse nós não estamos disponíveis para isso. Relembro que até a aplicação se tem aí Covid, que não era nada, uh, nem nada consensual dentro do próprio Partido Socialista e dentro do próprio Partido Social Democrata, o próprio, Presidente, o próprio líder do PSD veio dizer se me demonstrarem que ela é eficaz, não será por mim que ela não será colocada. Foi qualquer coisa nesse. Nesse sentido. Não pode ter certa, essa expressão, mas foi qualquer coisa neste sentido. Por isso, eu oficiando respondendo diretamente, julgo que nas questões essenciais a oposição tem-se portado bem uh, em relação ao, ao acompanhamento das principais medidas da pandemia, e é assim que deve ser. E não é são ao natural combate político dizer que o governo podia fazer mais contratação com privados. Dizer que aqueles... Que Funcionamento assim, está errado, que se investir mais por ali e menos por ali é o normal da democracia e a pandemia, infelizmente, vai durar muitos anos há muitos anos, não, muitos meses vai durar bom, se calhar mais do um ano. Muitos anos, esperemos ninguém, que não. muitos anos esperamos que não, esperemos que não, ninguém tem necessidades em concreto. Uh, por isso, não é a pandemia que pode acabar com as alternativas e é bom que elas existam. Uh, isso, para mim, é importante sublinhar. Hum. Uh, Mudemos de, de assunto, Duarte Marques. Investimentos uh, no, no distrito de, de Santarém oh, uh, uh, já são. Uh... se Dava todo um programa. Dava todo um programa. <laughs> Eu tenho que fazer uma piada antes de, antes de irmos para aí. Agora que passamos à parte séria da questão, é dizer que a únicas se ainda há bocado falava do Natal. E estando na presença de dois sportinguistas, há uma porcentagem da população muito, muito pequena, mas, mas que é significativa e que eu respeito, que são os únicos que não querem que exista Natal este ano, porque o Sporting vai em primeiro lugar, e eu hoje estou muito um bocado triste porque eu também fico eu uma sova a jogar futebol, jogou mal. Jogou mal, e sobretudo não jogou, não jogou mal, fica não, não, um um jogo, não jogou mal. viu que o jogo, e, portanto, não os, jogou. E os, os sportinguistas, os meus amigos lagartos, devem ser os únicos neste país que querem que não haja Natal este ano. E eu percebo perfeitamente isso. Um... Já sobrevivemos a Natal muitas vezes. É verdade. É verdade <laughs> Já é verdade. estamos habituados. Relativamente às infraestruturas e aos investimentos. Lugar. O que é, que, o que, é que, que investimentos é que é que efetivamente elogia e o que é que está aqui a faltar? Que devia, devia também estar na, na, no plano do Governo. Mas o investimento não elogio nenhum porque não há. Não há nenhum investimento no Distrito de Santarém em curso do Governo. E aqueles que têm sido feitos recentemente atrasaram-se vários anos, como é o caso das, das estradas nacionais de Santarém, Palcaneda, etc. Pararam durante três ou quatro anos. Outra coisa são os planos de investimento do Governo. Uhum. Eu como nem aqueles que estão projetados e que estão financiáveis, com o financiamento avançam, não faço. Olha, não acredito na ligação a Ponte de sor que foi agora anunciada no Plano Nacional de Investimentos. Aquilo não é para fazer. Aquilo não, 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 é, não é uma prioridade do Governo. E para mim, o Plano Nacional de Investimentos é, sobretudo, um, um, um programa eleitoral para o Partido Socialista, para as autárquicas. Porque depois há, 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 há investimentos estratégicos no Conselho e há investimentos que têm mesmo de ser feitos. Eu falaria mais do que não está do que está. Há a ligação da A1 com a a em, em Orém, e, e Batalha, que nós já, fiz, já esteve orçamentado no Orçamento de Estado de 2015 e que saiu, entretanto. Uh, e mais do que o valor que lá está, uma posição que as pessoas de, de Dorém têm, é que não façam aquela obra assim, não façam aquela, façam outra, se calhar até mais barata, que resolve melhor o problema do que o projeto que a IP neste momento tem. Este é um alerta que eu faço. O António Gamaio, penso eu, e o João Moura estão de acordo nesta matéria. E o apelo que se faz à IP é para não façam isto, se é para fazer isto, mas vão estar inquietos, façam outra coisa com esse lugar aqui para fazer a ligação. Uh, tem a ver com a fluidez do trás mas para mim há, há uma grande questão no Distrito de Santarém e eu falo tão à vontade quando olho. Não tenho proximidade sequer ao Presidente da Câmara da Chamusca, o PSD não tem muitos votos na Chamusca, não tem muitos eleitos, e estou aqui a fazer uma, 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 um, um, uma defesa de um projeto de um sítio onde o PSD nunca teve grandes votos, tirando para as juntas, e portanto é mesmo o mais sincero possível e sem qualquer carga política ou ideológica. O facto de não estar no plano de investimentos, nem nas prioridades da IP, a resolução do problema da chamusca, é uma vergonha nacional. É uma vergonha nacional. Eu sempre achei que iria estar neste orçamento de Estado. O governo, eh, governo atrás de governo, apostaram no CIRVER. Nos dois CIRVER estão na chamusca. Agora, todo o amianto que ao fim de cinco anos está orçamentado também, vai ser... a remoção, finalmente, agora com fundos comunitários, está a ser resolvido eu sei, de facto, que está a ser removido em várias escolas já do distrito, vai do país todo para lá. Os caminhões que o senhor ministro do Ambiente disse que vinham de São Pedro da Cova de comboio até à Chamusca, ele nem sequer sabe que não há comboio na Chamusca, vão de, de caminhão, acho que é 36 por dia para a Chamusca, em 800 e tal mil toneladas de resíduos todos os dias a passar na Chamusca ou na Ponte. Aquilo é uma vergonha nacional e o país deve à Chamusca a resolução daquele problema. As pessoas receberam aquele, aquele aterro sem contestação e o mínimo que se pode fazer é resolver aquele problema. O país deve isso. O Ministro do Ambiente, ontem falava do Fundo Ambiental, serve para tanta porcaria, será que também não serve para financiar ali a solução? É, é revoltante aquilo. Uh, mas se calhar, além disto, aquela situação que é mais surpreendente, porque é um investimento de monta maior, é a questão da, da modernização da linha do, do comboio do Norte. Mas, sobretudo, a variante Santarém-Entroncamento. Um, o Presidente da Câmara manifestou-se, nós reunimos todos ontem com o Presidente da Câmara de Santarém. Isto é um assunto que também interessa, não é só a Santarém. Interessa o Entroncamento, interessa, Alemanha, interessa a interessa toda a gente. Eu penso que há ali, sobretudo, uma questão de segurança. Ali a minha questão não é só a variante, porque facilita o trânsito ferroviário, mas, sobretudo, para mim, mais importante, e eu empenhei muito na questão das barreiras de Santarém, é a questão da, da segurança da linha. Para quem ali, para quem ali vive e para os passageiros. A Liga do Norte é a linha com mais movimento do país. Eu conheço bem, a realidade, dos comboios, porque andei muito tempo de comboio para Lisboa, e, e passar ali às vezes arrepia ao pé da casa das pessoas, não é uma casa, são várias, na Ribeira de Santarém, no Vale de Santarém, e sobretudo porque a Liga do Norte precisa de ser remodelada, precisa de ser reorganizada, e infelizmente tem sido vítima, é um bocadinho o filho bastardo, do TGV, porque durante muitos anos não se investiu na linha do Norte porque se fazer o TGV. Agora voltou-se atrás. Entretanto, voltou-se agora a fazer a linha rápido, via rápida, um comboio de alta velocidade ou o que for, e aquela linha tende a ficar sempre para trás. Porque aqui a questão não é o que está no projeto, é o que não está, que é a variante. E por outro lado, mas mais relevante para mim do que a variante é, vai só não modernizar a linha. Uh, isso está no plano de investimentos. Eu espero que se concretize. Espero que mais uma vez uh, o TGV ou, ou comboio é alta velocidade não venha absorver a atenção, os recursos e a capacidade de planeamento e de discussão do governo. Porque se calhar mais urgente do que fazer aquela linha é garantir a segurança da Linha do Norte. E depois admito que a linha do Norte, sem os comboios rápidos lá, acaba por ficar mais descongestionada, que seja mais rápida que seja mais fácil fazer os investimentos. Agora, nós no distrito temos que olhar com algum cuidado para esta questão do que se está a passar na linha do Norte, porque muita gente não repara, mas a verdade é que se um dia a Liga do Norte para o país para. Não é só, não é só pessoas, é mercadorias também. E, e, e como lembrava ontem o Presidente da Câmara de Santarém, há muitos outros destinos, muitos outros distritos que ficam servidos, desde Castelo Branco, Porto Alegre, Guarda, etc., que vêm por aqui. Mas a verdade é esta: o Distrito de Santarém, mais uma vez, em termos concretos de obra de infraestruturas, é um parente pobre do Orçamento de Estado. Porque não se... Além do a sorte é que aparece o plano de investimentos distrai um bocado as pessoas. Apareceu o ano passado, deu jeito para as eleições. Agora aparece novamente, está a ideia é que está uma coisa que está a jeito para as autárquicas. Só para que as pessoas entendam, nós temos a falar de um plano de investimentos que o será de, para cumprir... O plano de investimentos é, um, é uma, uma lista de projetos até 2030 uhum. que o governo quis propor e que o PSD colheu, colheu a opinião do PSD nas suas, nas suas suas nos seus eixos mais importantes. Uh, Isso foi em março do ano passado. Entretanto, o governo alterou aquele plano, curiosamente, quando não havia dinheiro para o financiar. O plano tinha lá tudo mais alguma coisa. Agora que já há dinheiro para financiar, tiram de lá algumas coisas como a variante. Eu pensei, será que aquilo nunca foi para fazer? E estava lá só porque não havia dinheiro e estavam descansados não tinham o que fazer, e agora que há dinheiro já não querem fazer. O Governo vai ter que explicar isto. Agora, a verdade é que o Tito Santarei é esquecido. O plano de investimentos é uma linha de projetos para os próximos 10 anos, não é? Quem quer que tome posse do Governo terá aquele guião para fazer. Agora, claro que há uns que fazem mais pressa do que outros, há uns que querem fazer outros só para fazer. A minha preocupação é, por exemplo, a variante fica de fora. Ou seja, nem sequer é, nem sequer é está nos um sonhos. Aquilo, o PN é uma espécie de sonhos, para concretizar. Aquela nem sequer lá está. Há uma opção política de não a fazer. Eu tenho muitas dúvidas, porque aquilo acho que era, era, era um fator importante. A linha de alta velocidade para a nossa região é meio indiferente, porque ela nem sequer para cá. Não sei se vocês estão a perceber isto. Para as pessoas de Tomar, para as pessoas de, li, de Santarém, para as pessoas do entroncamento de Torres Novas, vão todos os dias para Lisboa e voltam, são os movimentos pendulares, esse é que me preocupa, eu não estou preocupado com o eleito de Santarém, as pessoas que vêm do Porto ou de Coimbra uma vez por semana a Lisboa. Não é isso. Aqui, a principal resposta que nós temos que dar é, sobretudo, de, dos movimentos pendulares para as pessoas que diariamente voltam e vêm para Lisboa, que trabalham, e nós temos que garantir é que essas pessoas têm comboios mais rápidos e mais regulares. A própria gestão das linhas, se calhar, sem os comboios rápidos, vai facilitar isso. Resta é saber o que é que vai sobrar para as pessoas daqui. Se vão ter um comboio interregional tomar Lisboa. Se calhar, e, e, e depois para em de todo lado. Se as pessoas de sentarem só ficam com, com o Interregional e, e nas mesmas condições, ou se calhar, mais vale haver um comboio que liga só a tomar ao entroncamento e depois terem comboios rápidos uh, para poderem fazer este percurso e para só praticamente em Santa no cartaz e segue. Tem que haver aqui um misto das duas coisas para que rapidamente as pessoas cheguem de tomar a Lisboa e Lisboa a tomar, porque o comboio de tomar hoje em dia demora quase duas horas a chegar. São quase, quase duas horas. Não faz sentido um caminho que nós fazemos de carro numa hora e meia. E a andar devagarinho, num comboio normal não faz sentido demorar mais tempo, Faz-lhe sentido demorar menos tempo. E eu tenho a certeza que um dos principais interessados em ter transportes rápidos de Lisboa para tomar, ou, e quem diz para tomar Lisboa em é o próprio Presidente da Câmara de Lisboa. Quanto menos gente lhe entrar em casa de carro, melhor para ele, melhor para o Trânsito de Lisboa e para, as pessoas, e para a Presidente de Câmara de Tomar também, porque, ok, aqui não há emprego para toda a gente, muito bem, as pessoas vão trabalhar a Lisboa e voltam. Eu já vivi em Paris. Já vivi em vários sítios e uma, uma viagem de comboio em Paris de uma hora é viver dentro de Paris. Bem, visão, em Paris, mas vais de até para o trabalho uma hora. estamos mas tu vives em Paris? Sim. Vivo ali no Baliou, vivo à volta, mas demoro uma hora a chegar lá. Então, nas grandes cidades europeias, viver todo e tomar montante. Mas sei lá, Santa Ana é uma área Sim. à volta de Lisboa, não é? E portanto, se nós tivermos condições para as pessoas se porem em Lisboa em 45 minutos. Lá para todos os dias sem problema nenhum. Vão para lá ler os nomes, venham para cá ler os nomes. Se tiverem espaço, comodidade. E não tenho problema nenhum com isso. Agora, duas horas é um sacrifício para as pessoas, isto não faz sentido. O Costa, Distrito de Santarém, bem, uh, foi esquecido ou nem por isso? Eu, sobre, sobre a questão de, das obras, bem, sublinhar que neste momento, uh, por exemplo, um pedido antigo de Alcanena, Nacional 361, está praticamente finalizado e é. E foi algo que os deputados do Distrito de Santarém batalharam muito. E é importante também sublinhar o que está a ser feito. Também foi lançado o concurso para o IC2 na zona de Rio Maior. Uma estrada com, muita, com, muita muitas, mortes, com muitas mortes. É uma estrada tristemente célebre naquela zona. pela, pela isso. foi uma surpresa pela, e foi bom, é uma. pela alta sinistralidade. É. é é mal demais para ser verdade aquele que trouxe, porque realmente o número de mortos. Não é só momento. aquele, do IC2 a, a parte de, de Pombal, sim, dizer, sim. O Mas que pronto, parece... falar deste que é que é. Aquelas tris... muito, muito do IP3 e não sei o quê, mas o IC2, meu Deus. É mal demais para ser verdade e felizmente que vai existir esse investimento, uh, que é um investimento importante e de sublinhar, uh, importante para a região e para o país. E para o país porque é um. Sendo uma estrada nacional que atravessa o país, ou seja, vai de Lisboa ao Porto, é importante para o país. E julgo que é importante também sublinhar estes dois investimentos. Sobre a questão dos investimentos, eu acho que temos que sublinhar, obviamente, o que está. Em primeiro lugar, o que está, a questão da travessia do Tejo, que é de sublinhar. Também a questão da, a questão do, a questão da modernização da Linha do Norte que está no plano de investimentos uh, a questão da, da, da variante não está e já lá vou ao que falta também sublinhar a questão do, do, equipamento, do material circulante Portugal tem um problema de material circulante e é necessário melhorar os equipamentos de ferroviários em nível de material circulante agora uh, é importante também perceber que nem tudo tem que estar no plano por exemplo não vejo uh, necessidade fala-se por exemplo de uma questão concreta que é da ponte de Rinha da Dona Amélia entre o Cartaxa e Salva-Terra de é importante para aquela região, para aqueles conselhos a resolução daquele problema mas não é por não estar no plano que ela não pode ser feita ela está no plano de investimentos da IP uh, como prioridade uhum. não é o Nacional 3x1 e a, o IC2 não estavam no PNI passado a sua resolução estavam no plano de investimentos da IP é bem mais importante até estar no plano de investimento da IP que é algo para concretizar do que num plano de investimentos a 10 anos por isso uh, acho que também temos que perceber que temos um conjunto de planos desde o Desde o Plano Nacional de Investimentos, ao Plano de Recuperação e Resiliência, aos próprios planos de investimentos das infraestruturas de Portugal, e se calhar aqueles que estão mais perto de ser executados são aqueles que estão no Plano de Infraestruturas de Portugal, que é o caso. Mas, oh, oh, mas tu não podes, lá está, eu concordo com tudo o que tu estás a dizer, é verdade, isso é tudo verdade. Mas tu não podes é um dia dizer, ah, não está no orçamento, mas está no PNI, não está aqui, mas está ali. Sim. Pois, claro, eu sei que o PNI é só um conjunto de claro, intenções. Mas eu tô... Não podemos é fazer uma festa e anunciar quase como se fosse uma garantia as coisas que estão. E as que não estão desvalorizando. Não não, claro. não, não estou a desvalorizar, não estou desvalorizar é Mas de estou... é o que vocês têm feito nas últimas semanas é agarrar-se ao PNI, como já se agarraram há um ano, e dizer, ah não, porque está aqui, está aqui e está oh, ali. Eduardo, e no deixa, dia deixa... dizem, eu sei, não está lá, mas não quer dizer que não se faça. Oh, pois Eduardo, não está, já se faz. Eduardo, é estou a dizer, é estou a dizer Ou, em relação. Bem, mas é a coerência que temos que ter. Não podemos fazer uma festa só por estar num plano de investimentos. Que as pessoas claro. parecem que acreditam que ele vai ser feito de dois para amanhã. Há parangonas à volta disso. E depois, quando se diz, ah, mas que não, lá não está. Pois, não está. Mas deixa-me deixa, é deixa, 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 deixa concluir. Pessoal, é plano, plano, plano. Acrescento só mais uma coisa para vocês saberem. Um das, uma das, dos maiores problemas que o governo tem hoje com a bazuca europeia, e os ministros fazem de conta que nem sequer se apercebem disso, já questionei o do ambiente ontem e o do, e o do, do planeamento da semana passada, é o triplicar de projetos em Bruxelas iguais. Ou seja, tudo o que são planos, como o dizia bem, tem as mesmas obras, tem são vários planos, é este, aquele e o outro. E depois com o candidato nos a Bruxelas, esquecem-se que já os meteram noutros programas, porque não têm mais projetos, e agora a União Europeia pergunta, mas há aqui duplo financiamento, como é que é? Como é que vão fazer? tem que abdicar, tem que escolher, é para este ou é para aquele? Porque por queria uma expectativa de duplo financiamento, que é uma coisa gravíssima e que nós vamos ter que resolver. Sim. Sobre a questão... Eu, mas o plano nacional, voltando à é questão de Salva-Terra-Cartazos, que Uh, é um... pelo valor da obra pelo valor da obra é normal não estar num plano de investimentos em que estão obras com mais de 50 milhões de euros ou mais de 40 milhões de euros não estão são obras de 10 ou 15 milhões de euros era é nesse sentido obviamente que existem falhas começar para aquela que para mim que é mais uh, gritante do ponto de vista da, da decência e aqui concordo com o Eduardo a questão do, da resolução do problema do ecoparque do Real eu, é mesmo uma questão de decenso. É uma de questão senso, razão. de resolver o problema àquelas pessoas. Porque o Conselho da Chamusca, e na altura a Câmara era liderada pela CDU, não interessa para o caso, aceitou receber os resíduos perigosos do país inteiro. Com contrapartidas. Com contrapartidas. O Estado tem de garantir que aquele Conselho tenha qualidade de vida. Porque a passar caminhões de veículos perigosos. No, no centro da música mas já agora também no centro da Almeirim e no centro da Alpiarça Ué. é um risco. E é um risco que provoca, também no, Golgan, não é? Que provoca também na Golgã, não é? E provoca também na Golgã, mas claramente esses três conselhos são os mais afetados. Uh, e temos que encontrar uma resposta. Aí não tenho qualquer tipo de dúvida, uh, o IC3 é uma prioridade e tem de ser uma prioridade. Essa era a resposta? A resposta é encontrar... Um, eu não sou técnico, não sou, não sou engenheiro civil, sou, sou, mas parece-me a mim que eu... O ic 3 entre Almirim e sim, sim. a Chamusca seria, seria a prioridade. Mas também estou disponível para outras para outras soluções. Mas elas têm que ser uma solução para, para a questão do eco-parte. Estamos a falar de, de um investimento considerável. Estamos a falar de um investimento de algumas dezenas de milhões de euros. Não estamos a falar de um investimento de 4 ou 5 milhões de euros. Estamos a falar de um investimento de 50 ou 60 ou 70 milhões de euros. Certamente, no mínimo. É mais barato que a variante de Santarém. Mas é mais barato que a variante de centrar. Mas eu julgo que é um ponto crucial. Sobre a questão ferroviária, eu não sou contra. Uh, alta velocidade e ela deve ser tratada de forma autónoma da, relação, da questão da linha de norte. Na segunda-feira passada, o Ministro das Infraestruturas, numa entrevista à RTP3, foi claro a dizer que a linha de norte continuava com os comboios regionais, com os comboios interregionais e com os intercidades. E, obviamente, isso é o que nós precisamos porque é essa ligação quem, quem vive em Santarém ou quem vive em, em Tomar ou quem vive no entrocamento ou no, quem vive no Cartacho necessita para Lisboa isso para mim é o ponto-chave também é verdade que se os comboios rápidos saírem da, da linha do Norte existe mais capacidade de transporte de mercadorias e existe mais capacidade deste tipo de comboios, o que obriga também a outra coisa que é o investimento na modernização da linha do Norte e julgo que aí, o assunto é importante. A questão de Santarém é, é importante por uma questão de segurança. É importante garantir uma solução técnica, uma solução que permita a questão das barreiras de Santarém não ser nenhum problema. Tem existido alguns investimentos, 2, 3 milhões de euros, ainda agora um que está a ser adjudicado, para resolver esse problema, mas temos que garantir um, que essa solução existe aqui estamos tecnicamente estamos a falar de um desvio de linha, é isso. O que está em causa neste momento, o que está em causa é um desvio de linha. Que era o que estava no anterior plano nacional de investimentos, e eu pessoalmente fui surpreendido por ele não estar neste plano nacional de investimentos porque estava no anterior. Agora, quero saber também, da parte do governo, qual é que é a alternativa que é colocada para resolver aquele problema concreto que não interessa só a Santarém, mas também a região. Porque a questão da Linha Norte é muito relevante. Nada tem a ver a questão da variante com a modernização entre Santarém e o entrocamento, que está prevista no Plano Nacional de Investimentos e que deve ser e deve continuar a ser colocada. Porque eu também tenho lido e, e, e visto em muito lado que a modernização entre Santarém e o entrocamento não está colocada, mas ela está colocada no Plano Nacional de Investimentos. Tem de ser feito Eu aqui concordo com o Duarte numa, numa questão simples e. Ao longo dos tempos, os governos anunciam muitos planos de investimento, seja os do PS, seja os do PSD. Há obras que estão há 30 anos em. Uh, por exemplo, há uma obra que é conhecida muito no Parlamento, que já deve ter sido a obra mais debatida no Parlamento, que é o IC-35, que já te, está em todos os planos de investimento há mais de 30 anos em Portugal e nunca foi concretizada. a sua Os a seus finalmente já foi construída, até partes, mas nunca foi concretizada. E, e é das obras mais debatidas em Portugal. Outra matéria que eu acho que temos que olhar, que é no Distrito Central, mas não num outra ponta, e é que temos que olhar em é a zona do, do Vale do Sorraia, que também necessita de maior, uh, rapidez, não, não é disso. maior rapidez e maior resolução do problema. Temos que, não está no Plano Nacional de, de Investimentos, não estava em anteriores PETIs e em anteriores Planos Nacionais de Investimentos, temos que olhar para a necessidade da travessia do Vale do Sorraia, que eu acho que é importante, porque a chegada à Coruja, com aquelas pontes, com aquelas ligações é importante. Também temos que continuar a olhar para as estradas nacionais, para muitas das estradas nacionais, logo partida, a partir da Nacional 118, que cruza todo o Distrito de Santarém, mas temos que perceber uh, quais são as prioridades. E, para mim, obviamente, a questão da Linha do Norte é muito importante e a questão da Chamusca é uma questão de, de respeito. Eu tenho... Dito ao ser Presidente da Câmara Municipal da Chamusca isso, uh, que pode contar comigo pessoalmente para lutar para a resolução do problema. Por algum o, motivo. O Poder Local tem feito tudo aquilo que está ao seu alcance, para, quanto mais não seja para chamar ainda mais a atenção sobre este problema. Este assunto tem sido debatido por todos os partidos políticos, tem sido levou até um projeto de resolução em conjunto na, na, na Assembleia da, da República. O Presidente da Câmara Municipal da Chamusca tem debatido o assunto. A Comunidade Intermunicipal de Elisir do Tejo tem debatido o assunto. Eu acho que, que o Poder Local tem feito o que é, o que lhe compete. Agora compete ao Poder Nacional e ao Governo também fazer o que lhe compete. Estamos na reta final, e, efetivamente, esta questão dos investimentos dava pano para mangas. Não sei, notas finais ou se cada um quiser ainda complementar um, algo sobre esta questão dos investimentos? Eu dei sobre este mangas? assunto há uma coisa que, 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 me, que me surpreende e, e até de alguma forma um, acaba por chocar. Já disse isto mais do que uma vez. Temos aqui uma, vez uma reunião da Comissão do Ambiente em que todos os autarcas do Distrito apontaram para a chamusca como uma prioridade e o Presidente da Câmara da Chamusca devia sentir-se confortável com esse apoio dos colegas. Mas eu acho também que também tem havido aqui é muita inação. Eu não percebo como é que é possível que aquele caso se mantenha. Eu agora vi o Presidente da Câmara da Chamusca a protestar e, atenção, e eu tenho respeito pessoal por ele. Mas não compreendo como é que um Presidente de Câmara pode estar tão calado, ou ter estado tanto tempo calado sobre este assunto. Eu bem sei que há Presidentes de Câmara que são mais ouvidos do que outros. Mas acho que aqui também há alguma responsabilidade do poder autárquico que, que não se indigna. Quer dizer, não, ainda por cima de sendo do partido do governo. É muito estranho como é que... O que é que um Presidente de Câmara pode fazer numa situação desta? Oh, pode, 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 pode fazer muito, muito mais do que fez. Pode até organizar-se com a população para fazerem mais, mais algum protesto. Eu não estou a dizer que o Presidente de Câmara fecha a estrada. Ok, não é isto? Mas não tem sido visível, além da comunicação social. Quer dizer, eu nunca vi o Presidente de Câmara deixar que indignado com isto a sério. Há muito mais que é só puxar pela imaginação. Até porque eu não tenho dúvidas nenhumas que os próprios empresários que ali operam seriam solidários com o protesto a sério. E está na altura de, de levantar a voz. Levantar a voz a sério, não basta fazer uns comunicados para a imprensa local ou regional a dizer: Ah, pois nós estamos muito, muito incomodados. Porque, a sério, neste distrito, sempre que, houve, que foi preciso os deputados unirem-se para levantarem a voz numa questão contra o governo, nós fizemos isso no governo do PSD, com a história, com a história por exemplo, das barreiras de Santarém, fizemos isso com a história de Dalcanena. Não chega também. Aqui os deputados do PS têm uma responsabilidade diferente não basta fazermos projetos de resolução em todos estamos de acordo e, e levantar a bandeira de vez em quando na, quando, as, quando as questões se colocam eu acho que há aqui alguma responsabilidade do próprio partido socialista no distrito de santarém e, e do presidente da câmara sobretudo o presidente da câmara da chamusca porque deputado um o partido socialista pode fazer o barulho que quiser o um presidente da câmara tem outra outra força para o fazer e eu acho muito estranho como é que aquele presidente eu, não, eu não, na assembleia eu tenho visto o hugo e outros a falar sobre o assunto isso é indiscutível agora eu faço, faz muita confusão. Como é que um presidente da Câmara, da Chamusca, ainda não tomou medidas mais drásticas para resolver aquele assunto? Porque no fundo é o maior, é o que o Conselho é o Conselho mais prejudicado, mais maltratado, mais enxovalhado com esta questão. E o Hugo, bocado dizia que era uma questão de senso E é uma questão de ciência e de dignidade das pessoas. O que, o que o Estado, não é o governo, o que o Estado português está a fazer com a Chamusca é uma vergonha. E ou as pessoas da chamusca levantam a voz, se indignam, ou esta porcaria nunca mais se vai resolver. Porque, infelizmente, é uma porcaria por resolver. E, assim, não, é uma, não é um montante tão grande. Gasta-se dinheiro em tanto disparate, quando ali é uma questão de saúde pública, é uma questão de tráfico, e é, sobretudo, uma questão de justiça social. É aquela gente que está a arriscar a vida. Eu acho que não há riscos de ter lá o aterro. Os riscos que há é dos caminhões, titularam diariamente, é um risco de saúde pública. E depois também é um incómodo desgraçado, isto é como um tipo de ter uma casa, dar uma servidão de passagem a um vizinho, já é chato passar lá todos os dias. E não por cima passar com resíduos perigosos, meu Deus! Portanto, ali não é só o não é só a chatice dos resíduos, não é só o chatice do incómodo, é também o perigo que representa um há ali um acidente. Há lisonas nas sabús quando não passa um caminhão e uma bicicleta. Isto é o país que deve. Basta ver que algumas das casas que ali estão, estão raspadas as fachadas, as fachadas estão... não é? E, portanto, é uma questão de dignidade do país. Agora, também não posso deixar de reiterar isto. Eu também acho que há ali demasiada eh, complacência eh, com a situação. E devia haver uma ação política mais forte. Porque as palavras mais fortes que temos ouvido, se calhar, são dos deputados, não são nem é do Presidente da Câmara. E não vejo o PCP lá a revoltar-se, não vejo o PS lá a revoltar-se. Quer dizer, é muito estranho. É muito estranho. Aquilo é muito estranho. A apatia é muito estranha. O Costa, para é finalizar. Para finalizar, voltando a esta questão da chamusca, e acho que o Sr. Presidente da Câmara Municipal, o Paulo Queimado, tem sido claro sobre este assunto, e ainda agora o foi, e tem sido claro a reiterar, tem sido claro a colocar este assunto sobre, sobre a mesa, uh, e tinha uh, e tem feito todo um conjunto de declarações públicas desde que é Presidente da Câmara Municipal. Já agora não via a CDU, também, anos 2013. É verdade. A, a falar minimamente do assunto, e, pelo contrário, desde 2013, o presidente Paulo Queimado tem colocado o assunto na agenda. O PS Distrital tem colocado também. Ele o tem assunto colocado na o agenda. assunto na agenda, não consegue fazer disso à agenda, o fala te, disso de vez tem, em quando. O mas... Tem colocado o assunto na agenda. Em relação aos deputados, os deputados têm assumido o seu papel, o, fazem, a, levantam o assunto na Assembleia da República e estou disponível enquanto também coordenador dos deputados de Santarém do Partido Socialista com responsabilidades também, como, como o PSD gosta de brincar nesta matéria nacional. Não nível é brincar, Luís. É o, o, é o PS é! é, é chamar a, a chamar a, tu és o coordenador dos deputados Fazendo... do PS na economia. Tens uma força sou... diferente claro. dos outros deputados do PS nesta área. Estou a dizer uma coisa muito simples. Estou disponível para, sobre este assunto e sobre também o assunto da Linha do Norte, marcar uma reunião que eu já solicitei para os deputados do PS, que não está marcada ainda, mas vou informar o Sr. Ministro se todos os partidos concordarem, que essa reunião em vez de ser com os deputados do PS, é com os deputados de todos É o que partidos. nós fizemos no passado, é o é mínimo isso, que se pode fazer, é isso, é isso. É isso que eu vou fazer e acho que é esse é o caminho que... que tu levas a mal quando se diz não, isso. Não, tu não, leva não podes, O ser coordenador da economia do PS não, não pode ser só para mal, cá em sem tomar é para o gajo é o coordenador. Tem que ter poder, claro. isso tem que se traduzir em poder. É para as coisas boas e para as coisas más. Mas aqui eu vejo que uma vantagem, por exemplo, na área do, tudo o que é, proteção civil, bombeiros. Claro, mas não, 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 eu tenho não, não, uma não, não. voz diferente de alguns colegas meus. Ouvi-me. Tu totalmente. aqui tens uma, uma, uma oportunidade maior Eduardo, e uma responsabilidade maior. Eu assumo maior. claramente esse assunto e assumo claramente essa responsabilidade. Por isso, o estou a dizer. Claro. Que assumo. Mas não, não é só para marcar a reunião. É para fazer uma pressão e conseguir virar um bocadinho a agulha. Também são das minhas declarações públicas sobre o assunto. Sim, mas não podem ser só um descargo de consciência. São umas considerações que públicas tem que sobre ser, o assunto. Claro. E também não, não duvidas, não duvidas que elas não. não podemos dizer assim, isso. ah, quem tomar o defende isto. Pois se um gajo chega ao Parlamento. Não, nunca me viste não. fazer. Nunca não me... é isso, está bem, mas eu quero ver. Quero ver? Nunca me viste a, a, não faz, a fazer isso. Bem. Muito bem, e voltamos daqui a 15 dias. Muito, Muito obrigado pela, pela vossa presença. É mais um Médio em Revista que fica uh, concluído. Fique bem, fique com Hertz.